Se você pensa que a força do esporte em Osasco é marcada pelo vôlei, você tem novidades. É o futebol americano que vem ocupando cada vez mais espaço no Brasil e o time da cidade já disputa campeonatos importantes do país. Veja. O futebol americano vem conquistando cada vez mais espaço no nosso país. Tem até campeonatos brasileiro e estaduais. E é claro, Osasco não ia ficar para trás. O time aqui da cidade é chamado de Soldiers, que em inglês significa soldados. É um jogo de muito contato e bastante ação entre as jogadas. Dizem que é preciso ser grande para praticar o futebol americano, mas não é sempre assim, porque os pequenos também têm agilidade. Por isso é preciso estar bem de saúde. Os atletas passam por exames clínicos para verificar se está tudo bem. O objetivo do jogo é chegar com a bola até o fim do campo adversário para somar pontos. A equipe que ataca tem 4 tentativas para avançar 10 jardas. E se ela não conseguir, a posse da bola passa para a equipe adversária. O campo de jogo possui 100 jardas de comprimento e 53 metros de largura. A partida é dividida em 4 partes de 15 minutos cada. Aqui em Osasco, os treinos e os jogos são feitos no Centro Social Urbano, que fica na rua Diogo Benites, 496, na Vila Osasco. O presidente dos Soldiers fala que o maior obstáculo é cultural. Muitos obstáculos. O primeiro já é cultural, porque a gente tem que inserir a cultura norte-americana aqui e mostrar para o pessoal que também dá para praticar futebol americano no Brasil. Não é uma coisa tão longe de que todo mundo pensa aí que é só pancada, então tem mais estratégia. O problema é que o brasileiro não está acostumado com um jogo tão demorado como é o de futebol americano. E o professor veio do Texas. Acho que o Brasil precisa, tem alto esporte aqui nesse país, porque tem muita potência aqui para crescer e para jogar bem nesse país. É muito positiva essa abertura para as novas modalidades esportivas. Afinal, as pessoas têm aptidões diferentes. Então, não é preciso sair de Osasco para se praticar outros esportes.